Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo da EBS Assistência Técnica aqui no canal do YouTube, galera. Galera, eu peço a todos vocês que inscrevam-se no nosso canal, ative o sininho, dê aquele like e compartilhe, galera, os nossos conteúdos. Estamos aqui com mais um conteúdo para vocês aqui, com mais um vídeo aula sobre a LSE 09 da Electrolux, Lavsec Electrolux LSE 09, galera, tá? Galera, um defeito recorrente nessa lavadora aqui, que às vezes engana os técnicos. Ó, nessa daqui foi 3 técnicos fazer orçamento e não descobriram qual era o real defeito, tá? Ou seja, essa lavadora, ela em um determinado momento da centrifugação dela, ela dá um barulho, sabe? Em algum determinado momento. Tem hora que ela vai leve, depois ela começa a fazer um barulhinho. E os técnicos que foram lá não conseguiram descobrir. Eu já descobri qual é o real defeito dessa lavadora aqui e quero passar para vocês agora nesse vídeo aqui. E eu peço a todos vocês de novo, galera, inscreva-se no nosso canal, compartilhe nossos conteúdos e dê aquele like para ajudar a gente a engajar e a gente alcançar mais pessoas aí, para tirar as dúvidas do pessoal, entendeu? Então eu peço a todos vocês, tá? Vamos ligar ela aqui, galera. Vamos botar ela para centrifugar em 1400 RPM. Foi lá, dá o play. Ligou a bomba de drenagem. Aí, galera, ela tá embalando aí, ó. Tá? Ela tá embalando, mas ninguém tá percebendo nada. Nada de mecânica ruim, nada. Você tá percebendo que ela tá leve. Aí é onde engana o técnico. O técnico fala assim, mas ela tá leve, não é rolamento, não é nada não é rolamento não. Ó, ouvi, ó. Tá leve. O técnico vai dizer, não é rolamento não, porque tá leve, tá centrifugando leve e tal. Mas aí é onde às vezes o técnico se engana, galera. Tá leve aí, mas em determinado momento o rolamento vai roncar. Aqui pra vocês verem, ó. Tá girando de boa, tranquilo, sem nenhum barulho de rolamento, ó. Tá leve. Aí tá embalando mais, ó. Esse aqui é o motor dela, ó. Olha o barulho. Olha o barulho, galera. Beleza, galera? Só, galera, que não é rolamento, tá? Não é barulho de rolamento. Ó. Não é barulho de rolamento, galera. Tá? Ó. Olha o barulho, ó. É o barulho que tá fazendo. Só que aí, galera, não é rolamento nessa lavadora, galera. Eu tenho para falar para vocês que isso daí é problema no IPM da lavadora, tá? Quando ela tá centrifugando, o IPM esquenta, ele começa a dar uma oscilada. Aí o que acontece? Aí o rotor vai triscando no estator, vai tipo travando no estator, tá? Então isso aí é problema no IPM ou processador do motor. Tem muita gente que chama IPM, tem muita gente que chama processador do motor, que está lá na placa. Aí, galera, o barulho, ó. Esse é o barulho no meio da centrifugação. Então, vamos lá, galera. O problema está aqui, ó. Debaixo desse dissipador de calor aqui, ó. Aqui é a placa da LSE 09. Quero mostrar para vocês. Debaixo desse dissipador de calor aqui, ó, tem o IPM, né? O cabo do motor vem aqui, ó. Ele manda energia pro motor da lavadora, tá? Quando o IPM ele tá esquentando demais, está com problema, já esquentando, ele no meio da centrifugação ele esquenta e dá esse ruído aí, ó. Tá? Então isso não é rolamento, é problema de IPM que está esquentando demais e está cortando a tensão e está arrastando no estator o rotor, beleza? Espero ter ajudado. Valeu, galera!